Este banjo aqui é o BM01, ele tá canhoto aqui, beleza? Tá elétrico, canhoto. À venda na minha loja virtual, emersonbrasamusic.com.br, beleza? Você pode estar comprando ele aí, beleza? E suaves prestações. Mais um instrumento aqui, bandolim napolitano, beleza? Tem alguma reforma aqui, década de 50, beleza? Você também pode comprar esse instrumento na loja virtual, emersonbrasamusic.com.br. E a sensação do momento é esse banjo laranja aqui, que já teve alguns pedidos, já teve duas vendas desse banjo aqui. Só tô com mais três instrumentos desse aqui. E esse aqui pode ser seu, hein? Seu banjo Lumium laranja, beleza? Que reluz conforme a luminosidade aí do ambiente. Valeu? É só você acompanhar o vídeo dele que tem na internet, lá no Samba, lá na, que a gente gravou no Rosa de Ouro, pra você ver esse instrumento aí. Pode comprar até 12 vezes no cartão. À vista é mais barato, hein? Outro lançamento também é o cavaquinho caixa de 9 aqui, de ébano. Cavaquinho e ébano, beleza? Caixa de 9 aqui, bonitão, ó. Pode acompanhar aqui, caixa de 9, muito bonito esse cavaco aqui. Pode ser seu tampo maciço aqui, não me recordo agora o tampo maciço que é. Beleza, mas tem lá no site lá. Pode ser seu também esse cavaquinho, som legal, som valente, som grave. Esse cavaquinho aqui é o cavaquinho também disponível. A pronta entrega aí da minha loja virtual, Emerson Brasa Music. Caixa de 8, esse aqui instrumento, caixa de 8. Cavaquinho, caixa de 8. E o banjo à vista aqui na promoção. Esse banjo à vista aqui para esse mês de dezembro aqui. Somente R$350 você vai estar pagando esse banjo à vista aqui na promoção. Beleza, galera? Se liga aí, ó. Banjão bonito aí. Beleza? Pode ser seu. R$350 no dinheiro, depósito em conta corrente. Quem quiser comprar algum desses instrumentos, é só mandar e-mail para mim. Se tiver alguma dúvida, emersonbrasamusic.com.br é o site. Meu e-mail é emersonbrasa@gmail.com. Valeu, valeu. Aguardo você, hein?